Após Patrick, Galo fica atento para tirar mais um jogador do São Paulo. Acompanhe conosco mais este vídeo que você estará sempre antenado das últimas notícias do Atlético Mineiro. Lembre-se também de se inscrever aqui no canal, deixar o seu like e compartilhar. Muito próximo de sua estreia na Libertadores, o Atlético continua se esforçando o máximo para entregar ao seu comandante uma equipe cada vez melhor. Após a contratação de Patrick, o Atlético observa outro jogador do São Paulo. Isso porque o Galo observa a situação do volante Luan. Jovem jogador do São Paulo que ainda não acertou a sua renovação com a equipe paulista. Ele que vem se destacando em 2023, fez o Galo direcionar os olhos a ele. Na minha opinião, um garoto de bastante qualidade que joga de maneira versátil no meio-campo do São Paulo, ele agregaria no Galo. Fala nos comentários a sua opinião sobre esse jogador que foi citado. Comente um pouco sobre ele. Por enquanto é apenas isso, ficamos por aqui e logo logo vamos estar retornando para te colocar mais uma vez em dia com as últimas notícias do Atlético Mineiro. Inscreva-se e deixe sua curtida. Até mais!